A gente tem um ao vivo também com o Rony Oliveira, trazendo aí o que vai acontecer, né? Ações que vão acontecer sobre o Dia Mundial de Conscientização do Autismo, a ação educativa que vai ser realizada hoje. Olha só, já tô vendo uma imagem linda aí atrás, viu, Rony, de você. Conta pra gente o que vai acontecer durante todo o dia aqui na nossa cidade. Oi, Stefânia, bom dia para você e para todo mundo que acompanha, é bom demais. E o dia da conscientização é justamente hoje. E hoje está sendo realizada essa ação, essa blitz educativa, para chamar a atenção das pessoas num ponto estratégico aqui de Teresina, aqui no cruzamento da Avenida Miguel Rosa com a Avenida Frei Serafim. A gente já vai conversar logo com a Tamires Vasconcelos, ela é membro da Comissão do Direito da Pessoa Autista da UAB, e ela vai explicar para a gente o grande objetivo dessa movimentação, dessa blitz educativa. Bom dia, Tamires. Fala para a gente um pouquinho, qual o grande intuito desse momento? Bom dia a todos, bom dia, Stefânia. O maior intuito, o maior objetivo e meta da comissão é realmente levar informação, conscientizar as pessoas. O ano todo a comissão ela trabalha em prol disso, mas nós sempre estamos aqui, principalmente no mês de abril, já é o segundo ano consecutivo que nós nos encontramos aqui na Blitz para levar conscientização, informação, para diminuir a questão da discriminação, preconceito. Então, é de suma importância esse trabalho ao longo do ano todo, mas nós sempre reforçamos durante o mês de abril, através de blitz educativa, que iniciou ontem e vai até o dia 5, como também através de lives, através de postagens, e a gente está sempre nos movimentando em prol disso. E hoje, como é que vai ser a programação? Vocês já iniciaram aqui cedinho com essa blitz, mas deve seguir durante o dia todo? Como é que vai ser? Não, por conta também, né, da temperatura um pouco elevada da nossa cidade, que não nos permite prolongar o tempo de blitz que nem nós gostaríamos. Então, pela manhã, sempre às 7h30, nós estamos aqui nesse ponto, amanhã talvez em outro ponto. Então, a gente sempre pede para estarem olhando o Instagram da comissão. E à noite, às 19h... Ah, não, desculpa. É dia 8 somente que vai ter mais uma live, porque nós estamos fazendo cronogramas de lives também, com várias temáticas, maternidade atípica, paternidade atípica, desafios. Então, é muito importante que vocês sempre estejam ali, olhando, procurando, a fim de aprender, a fim também de levar informação, né? Obrigado, Tamires. Stefânia, a gente vai conversar agora com o Francisco Moura, ele é avô atípico, avô de uma pessoa que tem autismo e está aqui também participando desse momento, né, justamente para poder também reforçar essa conscientização, né, esse apelo pelo fim da discriminação. Bom dia, seu Francisco. Queria que você falasse um pouquinho para a gente a importância de estar participando desse momento. Sim, é muito importante, sempre que posso, estar aqui buscando mais informação, né, mais conhecimento. E eu sou avô, né, de criança com autismo, e para mim é sempre bom estar buscando esse conhecimento, entendeu? Você já tem esse costume de estar aqui acompanhando? Como é que é? Ah, sim. Quando posso também, eu levo meu neto até as terapias. Eu procuro sempre mais informação, né? E sempre que eu posso estar com o pessoal da comissão, ou também com a minha filha, com alguns colegas, alguns amigos aí, que tem filho autista, eu estarei sim. Obrigado, seu Francisco. Foi um prazer conversar com você. Obrigado, Tamires, também por receber a nossa equipe, tá? Foi um prazer conversar. Então é isso, Stefânia. Como eu falei, esse evento está acontecendo aqui nesse momento, bem no cruzamento da Miguel Rosa com a Frei Serafim. Importante aí para poder justamente falar mais sobre essa conscientização dos direitos das pessoas que vivem com autismo.